que os laterais também saem. O problema do Grêmio, na verdade, não está nem na parte defensiva, está na parte defensiva. Porque com o Gilberto Silva e o Fernando fazerem a marcação ali no meio desse espaço que existe, com jogadores habilidosos se movimentando como está fazendo o Flamengo nesse primeiro tempo, é complicado, porque os homens da frente não voltam, né? Com rapidez para poder compor e ajudar pelo menos numéricamente